velho, o peixe está no anzol, velho. A canoa nossa era grande, tinha 13 metros de comprimento. Eu falei, espera aí, velho, deixa eu fazer um cigarro aqui. Fiz um cigarro ali bem tranquilo, e o velho no piloto. Aí eu desatei o anzol do tronco da árvore, não marrei na gaia, não marrei no tronco da árvore. Falei, ó, velho, segura aí que eu vou mexer com o peixe. Quando eu mexi com esse peixe, rapaz, esse peixe, na primeira embarrada dele, ele tombou a canoa. Tombou a canoa e me carregou pelo fundo d'água. Nós viajamos uns 6 quilômetros, rio acima, e eu pelo fundo d'água. Falei, não solta, eu quero ver a cara desse peixe. Pelo fundo d'água. Que isso? Foi. Quando ele